a bola, vem o Guaratinguetá, Rick levantou para a área de chute, Chavão, gol! O Guaratinguetá, Fábio, lançando lá pro Lúcio Flávio, dominou pro Rick, ajeitou, vem a batida pro gol, Fernando Léo. Quase o gol do Guaratinguetá, aí o Rick. Time do Guaratinguetá, o gol adversário. Vem o Guaratinguetá, Rick carregando, trazendo a bola por dentro agora, Charles Wagner pro Rick de novo, soltou o chute pro gol. A bola bateu no travessão e não entrou para arbitragem essa bola. Na sequência, o Fernando Léo fez a defesa. Um lance realmente que gera muita dúvida, polêmica, aqui no estádio Dario Rodrigues Leite. O chute foi do Rick. Pede a bola no meio, Rick. Leandro viu, tentou o Rick. Rick dominou, pode chutar, ajeitou, tá na área. Rick, boa defesa do goleiro Douglas. Zagueiro, tira o Leandro Silva. Quase, quase que o Borges faz mais um. Tenta tirar ali do sufoco a equipe com o Rick. Tem o Careca livre aqui do outro lado, mas o Rick não viu, né? Olha. Rick tá na bola de novo, a chance do Guaratinguetá. Vem a bola fechada, desvio, a bola passa. Tá ali o Matheus, também o Nirley. Dois no único jogador do Guaratinguetá. Quem bate é o Rick, dois na barreira. Rick bateu, veio o desvio, defendeu o goleiro Douglas. Tal pro Santos. Talvez o Muricy nem use todo mundo no domingo. Olha o Rick. Chegou bem pra travar ali o Durval. O árbitro deu falta. Agora vai sair. Agora vai. Não tinha levado aquele, agora vai tomar. Aí cartão amarelo para o Durval. Pela falta cometida ali na entrada da grande área em cima do Rick. E o curioso é que na falta anterior, depois que o árbitro desistiu de dar o cartão a ele, ele foi até a... Vem para a batida do escanteio, Guaratinguetá. Rick. Pé esquerdo, fez o lançamento na segunda trave, tentou o Tchô. Voltou ainda Bádio para o Tchô. A sobra do Djavan, bateu em cima do escanteio, Rick. Aperta o Guaratinguetá, lançou para a área, Bádio de cabeça e o Anderson. Passa para receber o Leandro. Ele optou pelo Rink. Olha o Rink aí. Ajeita a bola para o Janilson. Vem cruzamento para o Charles. Subiu. Testou. Rick. Perna esquerda do Rick, Djavan. Rick.
Habilidoso, hein? Tocou no meio pro Tchô, dividiu, ajeitou, perna esquerda, faz a batida, ouviu o desvio, na sequência, Rick de novo, tira. Esse é o Gersimar, depois o Giovanni. E aqui pelo lado esquerdo, a equipe de Guaratinguetá vai sair com o Rick. Pede para alguém aparecer ali. Gersimar. Nenê, Rick. Em cima dele ali a pressão forte do Futile. Até cometer a falta. Sport TV. Levantou, tirou de cabeça ali o Giovanni. No rebote o Rick fica com ela. Este é o Careca. Ali com o Rick e ele volta tudo aqui para o lado direito da defesa, onde está o Ibson. Puxou ali, né? O Ibson puxou o Rick pela camisa, o Rick no chão ali, fala para o juiz e cartão, não vai dar cartão para ele. Carrega na cobrança, não foi ele não, uma batida direta e perna esquerda saiu dos pés do Rick e foi para fora a linha de fundo. Atenção do Gilson. Rick! Subiu, a bola foi desviada. Olha onde voltou. No pé do Rick. Mas de novo o levantamento. Sobra do Djavan. Rick. Tá voltando o Guaratinguetá com uma postura diferente nesse segundo tempo, hein? Bola do Rocha. Perna esquerda, direto pra. Ficou com ela o Rocha. Chegou o Rick. Vem lá o Guará. Rick. Marcinho. Balança o corpo, traz para a área. Rolou para trás. Olha a chance. Rick, a batida por cobertura no chute do camisa 10 do Guaratinguetá. Da Guarani e Portuguesa empatam em 0-0. Aqui 2-0 para o Mirassol. Olha o Rick. Arrumou para o chute. Bateu fraco. Cobrança de falta, vem o Guaratinguetá e por baixo o Anderson aparece para a defesa. O Rodrigo Guarizo do Amaral vai ali junto aos jogadores que estão dentro da área do goleiro do Mogi. O Anderson chamando atenção, Rick cruza a bola lá dentro. Conseguiu, ficou com a bola lateral. Janilson para o Djavan. Tocou no Rick. Vem o Guaratinguetá com o Janilson de novo. Remesso batido, Careca vem para receber. Rick. Conseguiu tocar para o Careca, fez o lançamento para o Djavan. Olha a sobra para o Tchô, tentou de bicicleta e a bola. Acesse o site sociopremier.com.br e confira agora mesmo. Rick. Jonathan. Mais à frente joga a bola no Rick. Rick fugiu da falta do Elias, Elias dá o toque na bola, esse é o Lenilson. Faz a abertura. Rick. Tá bem se mexendo ali pela frente. Tá vindo de opção. Ele jogou a bola um pouco mais à frente no Rick. Nilei vai chegando, Marlon também, o Rick volta. Lenilson, na tribuna.